Eu não, eu não sei dizer o crescimento certinho, como foi. Mas eu sei que uma das séries que me surpreendeu muito, que eu não esperava. Eu tava em casa, inclusive tava morando aqui em Guarulhos já com a minha família. Voltei de um campeonato lá fora. Eu tava no quarto do meu irmão, o outro irmão o Thiago. Tinha lá o PC dele montado. eu falei: Meu, eu vou montar uma série aqui para ensinar a galera a sair do prata, que é o nível 1 do jogo, e até o global. Da e vou começar ensinando as dicas básicas. Como é que o cara tem que configurar o CS dele, o que ele tem que colocar, o que é importante, o que não é. Fiz um 40 minutos de só falação, nem joguei. Cara, o negócio esse lance... tem mais de um milhão no YouTube já. Esse negócio de configurar o bagulho é muito doido, né, cara? Porque, Porque é muito assim, importante. Eu, eu entro... Vamos lá, vou entrar no CS. Eu entro lá, tudo no máximo e vamos embora. Performance, ó, lá embaixo. Tá errado, não é? o Sim, lance... é. Às vezes já nem tem um PC tão bom. E aí o negócio tá estressado lá pra melhor qualidade possível. E aí aquele cara que quer ir um pouquinho, que já deixou de jogar só para atirar e brincar, que quer ficar um pouquinho melhor, ele já, putz, deixa eu ver então, porque isso aqui é Como importante Como é né? para de morrer pra esse cara Então, aqui, tá? mas esse lance de você mexer nas configurações do CS, tu ganha vantagem. Tô dizendo assim, vamos lá. É, o fato de eu desligar a renderização de um objeto me dá vantagem, ou tu mexe nas configurações só para ter mais FPS? Cara, você vai ficar assustado agora. Você... O que todo mundo acha, na né, verdade... Na verdade, o que todo mundo está buscando é otimizar o frame por segundo, né? Uhum. Que é quando seu processador está processando ali a, a cada frame da tela para você ficar com o jogo liso. Então, o primeiro objetivo dessas configurações é o quê, meu? Otimizar para ficar legal. Só que quando você começa a ficar muito tryhard... No CSGO tem uma granada que é a Molotov, né? Que é a incendiária. Uhum. Então, você joga ela, ela vai espalhar um fogo e nesse fogo sai fumaça. Uma fumaça escura. É o que acontece? Dependendo das suas configurações, essa fumaça ou está muito mais escura... Ou tá um pouco visível atrás dela. Entendeu. Então o cara joga um Molotov na frente dele. Venho eu olhar pro outro lado do fogo. Você tá vendo puta, uma fumaceira mal configurada. O cara tá ali vendo alguma coisa atrás. Tem uma vantagem aí. Entendi. Então Total. no nível alto, o cara tá procurando também a configuração que faz ele ficar melhor que o cara atrás do fogo. É, e outra coisa tá que... Tá entendendo? Então, tipo, num nível muito alto, até isso tem. É, e se for pra pensar, quanto menos detalhes na tela, mais fácil você entender o que você quer entender. Também. E o que, que são os gráficos? É, detalhe para calar, blur, efeito, luzinha, piscando. Você tira essa porra, você tira essas distrações. Mas é um negócio muito louco. Por exemplo, na época que eu tava, que a gente ficou melhores do mundo e tal, era uma mania muito grande, a galera... Porque no CS, você vai meio que copiando quem tá tendo sucesso. Essa que é a real. Então a galera começou a copiar os jogadores de 2014 e 2013, todo mundo jogando na resolução 1024 por 768. O negócio, meu, as televisões hoje são 4K, 4 mil, pouco, é outro nível, né? Então o cara tava jogando ainda em 1024, esticando a tela dele pra 1920 por 1080, né? Então você pensa, o jogo ficava meio feião. Só que, meu, o melhor jogador do mundo tá usando essa. Porque o cara quer. Até o jogador profissional fala: meu, vou copiar o melhor jogador do mundo, pô. Isso aí deve ser bom, cara é o melhor do mundo, tá jogando assim. E aí, com o tempo. Alguns jogadores foram colocando configurações maiores. E qual que é o lance? A configuração maior te dá uma imagem mais bonita. E aí o cara ganhou um torneio com a configuração maior. Aí o cara, falou, opa, o melhor do mundo agora estou jogando com essa configuração. Entendi. Inclusive o Code era um cara que já usava uma um pouquinho maior. Já foi um pouquinho maior. Hoje em dia a galera já tá usando 1980. Eu mesmo troquei a minha esse ano para uma maior. E o que, que eu tô. Por experiência própria agora? Por aumentar a resolução do meu jogo, eu tô com uma imagem mais bonita. Só que. Não não chega a ser tanta para a assim que me atrapalha a jogar. É uhum. o suficiente com gráfico legal e sem prejudicar muito a minha performance. Sendo que antes eu tava jogando como. Só quero performance e o gráfico não me importa. Só que, meu, tinha alguns momentos que está muito longe, assim, do adversário e tal, que não tá tão perfeitinho ali o boneco dele como tá na, na, na outra, né? Entendi, uhum. isso então, tá aí talvez é. tá. Hoje eu acho loucura. Até. Hoje eu acho loucura. Você fala, fala, joga na 24 fala de jeito nenhum, cara. Porque eu agora acostumei que o jogo mais é bonito, entendeu? Só que antes eu falava, vou mudar por nada, tá bom e... assim, é duro. E não mudou os players, né? Hoje o melhor do mundo joga como? Cara, eu, hoje a maioria deles subiu muito as soluções. Estão jogando com Entendi. a imagem melhor. Mas... Chega desse negócio arcaico de. Mas eles só o gráfico eles deixam no mínimo, ainda. Ainda tem configurações, é, Não, é não, não são todas no mínimo, mínimo cara. Não. Não. É, algumas estão ligadas, porque dão um certo tipo de vantagem. Esse negócio da Molotov que eu te falei, do fogo, por exemplo, é uma coisa que a galera Faz sentido. pensa. Vamos lá. É, um monitor do, num, num torneio, ele é o quê? 144 Hz? Os monitores mais comuns hoje em dia são 240, mas 240. a Alienware, por exemplo, que inclusive é patrocinador do nosso time, tem um monitor de 360 Hz já. Da hora. Tá. Mas e, e, e os que são usados em, em campeonatos? São o quê? Ah, Geralmente mais 95 grande 95%, 240 já. 240. Uhum. Então, vamos dizer que eu, que eu configuro o meu jogo e por, por, tendo um computador maneiro, sei lá, o meu computador com essas configurações aí bate 300 FPS. Tá. É, ainda assim, eu, eu mantenho as configurações ou dá para eu mexer um pouquinho para chegar nos 240? Você está querendo dizer se você precisa estar sempre alinhado é. com a sua, ref com a sua ref é. refresh ali do monitor, é. né? É. Ó, oh, sendo bem sincero, especialistas de monitor vão me matar. Né? Eu vou falar por experiência própria. O cara quer jogar liso, quanto mais FPS, melhor. Então eu não vou ficar, ah, meu monitor é só 144, não vou querer jogar com 200, não. Tipo, doideira, dá pra perceber a diferença no, no, no feeling. Então, quanto mais FPS, melhor. Só que ao mesmo tempo, aquele negócio, pô, você vai investir num monitor 360 Hz, sendo que seu PC tá capengando pra rodar o jogo com 100 FPS, tá, tá comprando a coisa errada pro pois momento, é, entendeu? Pois é. Vamos primeiro ter a performance do PC. <laughs> Vamos pensar no monitor. Só que o monitor é uma coisa muito doida, cara. monitor, se você usa o de 60 Hz, você quase tem dor de cabeça hoje em dia. Aí fica ali, o um, um mouse passa, parece que tá deixando um rastro de é, tudo... É você olha no monitor do cara, se você pegar ali no dele, você está jogando 60 Hz. Aí. Eu consigo é. dizer para você só de ver a seta dele. Tão doido <laughs> que é. Então, se eu tiver que jogar na 60 Hz hoje em dia, é impossível. Só que é o <laughs> seguinte: é aquele negócio do que está acostumado, né? Talvez o cara que tem os 60 Hz em casa. Nunca viu 144... Ele fala... Ah, que isso... Pô, tá de boa... Nem sinto... A hora que ele sentir... Ele vai falar... Caraca... Pode Então, crer. então existe uma melhora na performance... É muito mais liso... Jogabilidade muito melhor... E faz diferença... Quando você pula do 60% para o 144... É muita diferença... Quando você pula do 144 para o 240 já não é nem metade da, da, daquele outro pulo que você deu. Uhum. Mas ainda existe a diferença, entendeu? Por isso que essas empresas de tecnologia investe tanto em esportes, né? Porque faz todo sentido. se investe em esportes, vai aumentar a comunidade que prefere comprar... Ih, morreu Luiz. Prefere comprar o melhor do melhor do equipamento. E você está fomentando uma comunidade que tem essa preferência. Então, para uma loja que vende isso, faz todo sentido fazer patrocinar o Até porque as tecnologias vão mudando, né? É, só ferver o cartão de memória, há muitos anos atrás. Eu estava vendo até uma, uma matéria na internet de um, de um satélite que enviaram, de um, de um objeto espacial que enviaram, menos anos 70. Mandaram com 70 megabytes, cara, de espaço. Porra! Hoje em dia a gente <laughs> tem o quê? Um celular na mão com 32 gigabytes? Sem é, o então iPhone é pô... 13 tem um tera. E Aí você um pensa, os caras mandaram para fora é do legal. planeta com 70 megabytes. E a gente falou: nossa, não tem nada a ver, mas pô, estamos falando há ah, 40 anos atrás, 50 anos atrás, Sim. né? É o que, que já tinha. era, era um absurdo isso é Sim, evoluiu muito rápido, né? A gente muito viu, rápido, nunca mais a gente, a gente tava conversando no outro flow, isso nunca mais, talvez, a gente vai ver uma, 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 um avanço da tecnologia tão exponencial quanto a gente viu na nossa geração crescendo, Sim. né, mano? É. Isso é louco.